A história que eu tenho para contar aconteceu aproximadamente em 2001. Para voltar para casa, eu precisava pegar um ônibus 636. Pegando o ônibus 636, ele ia descendo a Rua da República, que fica em Quintino, e lá embaixo tem uma pracinha, né? É a pracinha de Quintino, né? E ali tem uma coisa sobrenatural, que é a seguinte: só passa um veículo de cada vez, só passa uma moto de cada vez, só passa um carro de cada vez, só passa um caminhão de cada vez, só passa um ônibus de cada vez. E um cara meio sacana foi lá e colocou uma picape mais ou menos do tamanho de uma S10, mas não era S10, para estacionada ali no meio fio, tapando um pouco o pedaço da chicane para ir para Piedade, né, para o bairro de Piedade. O ônibus ficou entalado ali, né? GLS Bus ou F1620, né? Como qualquer GLS Bus que a Redentor tinha naquela época. E o ônibus não conseguia sair por causa da picape. E o pior de tudo é que o dono da picape estava vendo tudo ali de camarote e até rindo da situação. Só que o motorista foi e deu, arrancou com o ônibus e deu uma bela esfregada na lateral da picape, que era branca. Não precisa nem dizer que o dono da picape ficou pé da vida e saiu correndo para cima do motorista, né? Bem, o cobrador pediu para todo mundo descer e só sei exatamente disso. Deu um rolo naquela hora e fui sair e peguei um 607 que estava passando naquela hora. É isso.